Aqui a maquininha. Turbina, hein? Turbina eu acho. Vamos ver se vai turbinar mesmo. A turbina. A gente vai testar a roupinha. Peguei aqui, você coloca ela ali no fundo. Ó, olha que maneiro! Então vamos começar aqui jogando essa camisa aqui, ó. Ela tá branquinha, suquinho de fruta gane, tá lá. Ui! Agora vamos pegar essa meia. O chazinho ficou assim, ó. Agora a gente vai esperar aqui uns minutinhos aqui pra ver como que ela vai sair. Ficou 5 minutos. Vou tirar aqui a camisa. Torce ela. Pô, cara, acho que nem precisa torcer não, Paulinho, aqui. Ficou branquinha, cara. Lembra da mancha que tava vermelha? Cadê? Sumiu. Vamos ver a meia como é que ficou. Ficou, ó, branquinha. Cara, essa maquineta aqui, hein? Surpreendeu, né? Né?